Eduardo. Será que tens mesmo amnésia? Será que não te lembras que fui eu quem te pôs nesta cama do hospital? Ou será que isto é uma estratégia para ficares com tudo que é dos bombons de linhaça, herdada, o hotel do Mónaco, a fábrica de gelinho? Make it to the beach because it's cool. Yes. Make it to the beach because it's cool. Yes. Give me the soup, you people. Give me the soup. Nuneiro. Put me the soup. Não me conheces? Sou eu, Eduardo. Because I sexy you. Eduardo. Ganda malha, man. Ganda malha. Será que tens mesmo amnésia? Será que não te lembras que fui eu quem te pôs nesta cama do hospital? Ou será que isto é uma estratégia para ficares com tudo o que é dos Bourbon de Linhaça, herdada, o hotel do Mónaco, a fábrica de gelinho? Que és tu? Hã? Nuneiro? Não me conheces? Sou eu, Eduardo. Eduardo. Verdade. Hotel do Mónaco. A fábrica de gelinho. Nuneiro? Não me conheces? Sou eu, Eduardo. Eduardo? Eduardo. Não te lembras do teu nome? Eduardo. Será que tens mesmo amnésia? Será que não te lembras que fui eu quem te pôs nesta cama do hospital? Ou será que isto é uma estratégia para ficares com tudo o que é dos Bourbon de Linhaça, herdada, o hotel do Mónaco, a fábrica de gelinho? Nuneiro? Não me conheces? Sou eu, Eduardo. Eduardo? Eu chamo Eduardo. Não te lembras do teu nome?